Fala pessoal, não existe uma fórmula mágica para enriquecer. Para ter resultados exponenciais, você precisa trabalhar duro e estar comprometido com o seu propósito. Mas existem algumas coisas que você pode fazer que te ajudarão a prosperar de maneira sobrenatural. Quer descobrir quais são essas dicas e como elas te ajudam a enriquecer? Fica comigo! E a primeira coisa que faz uma pessoa enriquecer, anote aí, é não ser uma pessoa tóxica. As pessoas não gostam de pessoas tóxicas, negativas. Quando você pensa de maneira negativa, você está se auto intoxicando. Quando você não acredita em você, você não consegue entregar um resultado. Você é aquilo que você pensa que você é. Se você quer enriquecer, quando você olhar no espelho, você tem que se enxergar aquela pessoa de sucesso. Porque se nem você consegue se enxergar, quem dirá as pessoas? Então a primeira coisa é a mudança de mindset. E outra coisa que acontece quando você é tóxico, além de se auto-prejudicar porque você não acredita no seu potencial, consequentemente, você não terá resultado. Por quê? Anotem essa fórmula aí. Pissar. P. Pensamento. S, sentimento. A ação. R, resultado. Pensamento. Leva um sentimento que leva a uma ação que é igual a resultado. Se você pensa que você não consegue, se você está se intoxicando com pensamentos negativos, você não vai se sentir bem. Se você não se sente bem, você não age em direção. Ao seu objetivo, e se você não age em direção ao seu objetivo, o resultado não vem. Agora, se você muda o seu mindset, se você pensa que você pode, você se sente bem, você age em direção aos seus objetivos e o resultado vem. Então você precisa mudar o seu mindset. Outra coisa que pessoas tóxicas são prejudicadas é em relação às oportunidades. Ninguém gosta de dar uma oportunidade para alguém tóxico, alguém negativo. As oportunidades vão correr de você. E quando você é uma pessoa proativa e positiva, você atrai pessoas e oportunidades de negócio para sua vida. E a segunda coisa que você precisa fazer, anote aí, enfrentar o medo. Ter medo é bom até certo ponto. Por exemplo, se você Vai atravessar uma rua. É bom você ter medo se estiver vindo um carro a 100 por hora para você não ser atropelado. Se você está em cima de um prédio, você não vai pular, porque você sabe que você vai morrer e vai se esborrachar, porque a lei da gravidade entra em ação. Então, uma dose de medo é bom, vai te proteger, mas o excesso de medo vai te prejudicar. E como prejudica? Eu mesmo, durante anos da minha vida, quando eu comecei, Vendendo produto para emagrecer de porta em porta, eu tinha vários medos. Medo que? De crítica, do que, que a pessoa vai pensar. Agora, uma coisa eu digo, pessoal, para você que tem medo de se expor, ninguém paga suas contas. Então tenha claro o seu objetivo, o seu propósito. E uma dica: tá com medo? Vai com medo mesmo! Porque se você não vencer o medo, você vai perder grandes oportunidades de prosperar de maneira sobrenatural na sua vida. E Deus gosta de pessoas corajosas, destemidas. Lá na Batalha de Gideão tinham milhares e milhares que seriam selecionados para o exército. Primeira coisa que Deus falou foi: tire os medrosos! Galera, caiu drasticamente a quantidade de pessoas que ficaram para a batalha e não existe vitória sem batalha entenda isso então você vai ter que batalhar e batalhar muitas das vezes vai trazer medo mas vai com medo mesmo tenha fé tenha coragem né faça uma oração faça uma meditação medite no seu propósito no seu porquê o porquê que você está fazendo aquilo aquilo vai te gerar medo mas qual é o porquê são seus filhos é a sua família? É o seu sonho? É o carro que você quer comprar? É a casa que você quer conquistar? O porquê que você vai fazer o que você vai fazer. E quando você tem o porquê definido muito claro, nada nem ninguém te segura. Então fica essa dica. tá com medo? Vai com medo mesmo. E galera, se você está gostando desse vídeo, já chega dando aquele like, escreve aí para mim. Você já deixou alguma oportunidade passar? Por causa do medo? Escreve aí para mim. E a terceira coisa que faz alguém enriquecer, anotem aí, é investir em conhecimento. Quanto mais você for, mais você terá. Primeiro vem o ser, depois vem o ter. E isso, pessoal, independente de religião, isso é bíblico. Lá na Bíblia, Salomão, quando ele assumiu o reinado, ele era muito jovem, e ele poderia pedir qualquer coisa para Deus. Sabe o que ele pediu? Sabedoria. E porque ele pediu sabedoria, todas as outras coisas foram acrescentadas na vida de Salomão. E Salomão prosperou de maneira sobrenatural. Foi simplesmente o homem mais rico que já passou aqui na face da terra. Então invista em conhecimento. Como investir em conhecimento, galera? Estude o mercado que vocês vão atuar, não seja amador. Vai lá, estude, pesquisa, faça, faça pesquisa de mercado, pesquise bem antes de entrar num nicho. Outra maneira de você adquirir sabedoria, leia um bom livro, faça um bom treinamento, um bom curso. Agora, o principal para você aumentar seu nível de sabedoria, você quer saber qual era o segredo de Salomão? Ele tinha vários conselheiros. Se você analisar Provérbios de Salomão, por diversas vezes lá fala que ele tinha vários conselheiros, que quanto mais conselheiros você tinha, mais sabedoria você tinha, e que a guerra é vencida com vários conselheiros e vários conselhos. Do que de pessoas melhores do que você? Cuidado com quem você vai se aconselhar. Uma dica: se você for ter alguns conselheiros, busquem pessoas que tenham o resultado que você gostaria de ter. Junta conselheiros, entra também os mentores. Eu, na minha vida e nos meus negócios, o que foi game changer na minha vida foi ter mentores. Um mentor é uma pessoa que está há 10 anos da onde você gostaria de estar. Então olha o resultado desse mentor. Ele tem a vida que você gostaria de ter? Então tenha mentores, mentores online, de, de você pode assistir canal, ver canal do YouTube de algum mentor, ler um livro. Eu tenho mentores que eu nunca conversei, mas eu busquei a sabedoria deles através de vídeos e de leitura. Agora é muito importante que você tenha alguém ali do seu lado, andando junto com você, um mentor aí da sua região. Da sua cidade, uma pessoa que você possa falar com ele, que seja a cada 15 dias. Isso é muito importante. E na hora de escolher, busque alguém que tenha o resultado que você gostaria de ter. E você vai ficar espantado que, se você for pedir ajuda para alguém que tem muito sucesso, essa pessoa vai querer te ajudar. Porque pessoa que tem realmente sucesso genuíno, eu tô falando, não é quem herdou herança não, quem realmente construiu. Elas querem ajudar as outras pessoas a crescerem, porque elas entenderam uma regra, quanto mais elas fizerem, quanto mais elas ajudarem, mais elas irão crescer. Então entenda isso, você que quer crescer, quer enriquecer e prosperar, sem sabedoria você não chega a lugar nenhum. Isso é tão verdade. Que eu conheço pessoas, já ouvi falar de pessoas que ganharam na loteria e perderam tudo. porque quê? Veio o ter antes do ser. E aí, se você não tem sabedoria para administrar, para gerir o dinheiro, o dinheiro vai embora. Vai para a mão de quem? De quem tem sabedoria. E a quarta coisa para quem quer enriquecer e prosperar é, anotem aí abrir mão da facilidade. Anotem aí tudo aquilo que vem fácil, vai embora fácil. Cuidado com as oportunidades de dinheiro fácil, dinheiro rápido. Na grande maioria das vezes isso é maior cilada, isso é roubada. Eu entendi essa chave, que se você quer mudar de vida, não é um mês, não são 100 meses, são alguns anos fazendo a coisa certa. Então eu vejo pessoas que perderam milhares e até milhões de reais porque acreditaram em promessas de ganho fácil. Desconfie, pessoal. Falou em dinheiro fácil, desconfie. Vá investigar, pegue alguns dos seus conselheiros e vá pedir opinião. E aí, você acha que eu devo entrar nisso ou não? Olha que o ganho, olha o mercado como é. Eu não estou dizendo para você não olhar, mas tome muito cuidado. Alerta vermelho: alerta vermelho. Não existe dinheiro fácil. Existe dinheiro conquistado com muito trabalho, investido sabiamente e aí sim você pode prosperar. Vou te dar um exemplo. Você pega os maiores. É, investidores do mundo, Warner Buffett, por exemplo, se ele tiver uma rentabilidade ao ano de 15%, 20%, é extraordinária para ele. Aí vem alguém e te promete 20%, 30% ao mês. Tem que desconfiar, tem que ficar esperto. Aí tem. Não seja tolo, seja sábio. Dinheiro fácil não existe. Dá para ganhar dinheiro? Dá, muito dinheiro, mas é no médio e longo prazo. Coloque um prazo aí. De dois, três anos, cinco anos para você realmente mudar de vida. Na minha vida, pelo menos, foi assim. Não foi da noite para o dia. Foram dez anos de escuridão, eu ralando, ninguém me conhecia, até realmente as coisas começarem a acontecer e as coisas começarem a dar certo. E a quinta coisa que faz uma pessoa enriquecer: anotem aí, network. Network, pessoal, 99% dos seus resultados vai acabar vindo do network. Anotem essa frase aí, acesso vale mais do que dinheiro. Acesso vale mais do que dinheiro. Entenda isso. Quando eu entendi isso na minha vida, a minha vida começou a transformar drasticamente. Reinaldo, mas como que eu faço para poder desenvolver network? Primeira coisa, eu adoro eventos. Eu uso para que um evento? Para fazer network. Agora anotem essa chave. Se tiver um assento caro lá na frente, um diamond, um diamante, Vá lá na frente. Por que, que eu devo sentar lá na frente e não lá atrás? Porque as pessoas de sucesso estão lá na frente. E eu quero me conectar com quem? Com as pessoas de sucesso. Então, pague o preço, invista em você, no seu conhecimento, no seu network. Porque isso aí realmente vai ser um divisor de águas na sua vida. Então, além dos eventos, pessoal, participe de mentorias, de imersões. Pega uma pessoa que você quer se conectar e entre na mentoria dela. Eu vou dar um exemplo. É, o Piero eu entrei na mentoria dele e realmente as coisas fizeram a diferença na minha vida. Eu tenho mentoria, eu tenho imersões. Se você quer se conectar comigo, venha fazer parte dos meus treinamentos. A gente vai acabar se conectando, se conhecendo, e isso não tem preço. Porque eu tomei uma decisão lá atrás, eu já contei a minha história em 2019, eu fui para uma mentoria e aí o Piero me apresentou para o Thiago Fonseca. O Thiago Fonseca fez um jantar na casa dele onde eu conheci várias pessoas de sucesso. Eu conheci lá o Pedro Faria que hoje é meu parceiro e sócio. Eu fiquei muito amigo do Thiago Fonseca. Eu conheci lá o Pablo, Kaiser, Alfredo Soares, várias pessoas de sucesso eu conheci nesse jantar, mas isso tudo começou porque eu fui num evento em uma mentoria, me conectei com a pessoa e as coisas começaram a acontecer. Entendam o passo a passo do network. Primeira coisa, você tem que entender que existem as pessoas que não vão te agregar nada na sua vida. São os conhecidos. Não passe muito tempo com essas pessoas. Invista o que? Em pontes. Pontes é uma pessoa que vai te conectar a outras pessoas. O Piero foi uma ponte na minha vida, me conectou a várias pessoas. O Thiago Fonseca foi ponte na minha vida e várias pessoas foram pontes na minha vida nos meus negócios. Depois da ponte, Existem os caminhos, entendam isso. São pessoas que você vai escolher andar com você lado a lado e você precisa de alguns deles, não são muitos. Você vai conhecer uns dois, três ali que têm os mesmos princípios e propósitos para você caminhar lado a lado, na hora de uma dificuldade, você ter com quem se aconselhar. Então, o caminho é aquela pessoa que vai caminhar com você e isso é muito importante. E tem. Os donos de ecossistemas, que são as pessoas que são gigantes. Eu tenho um ecossistema de franchising. O Thiago Fonseca tem um ecossistema de, do YouTube, o Mundo Pictures, o Piero também tem um grande ecossistema, um network violento. Então você tem que estar com pessoas que são donos de ecossistemas, são grandes empresários que realmente estão se movimentando, porque com certeza é, ele irá te ajudar. A conectar você com alguém, ou seja, para resolver uma dor da sua empresa, do seu negócio, ou uma nova oportunidade. Surgiram vários negócios dentro desses ecossistemas aí, e realmente tem feito a diferença na minha vida e nos meus negócios. E eu tenho certeza também que, se você investir em você e, no, e em desenvolver o seu network, a sua vida e o seu negócio vai mudar da água para o vinho. E já estamos chegando na reta final. E antes de eu revelar aqui quais são as últimas duas coisas, não esquece de deixar aquele like. Se você ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreva. E se você está gostando desse conteúdo, compartilha com aquele amigo que você pensou aí. Compartilha aí com ele. E a sexta coisa fundamental para quem quer enriquecer é, anotem aí, pensar no longo prazo. Já falamos um pouquinho disso no, no passo anterior, porém. Não se esqueça disso, nada acontece da noite para o dia. Não dá para você mudar a sua vida da noite para o dia, mas dá para você mudar a direção que ela está indo. Como assim, Reinaldo? Um barco, um barco no oceano, um barco à vela, a deriva, sem leme, sem direção, para onde o vento assoprar, ele vai ser levado e você pode acabar num lugar onde você não gostaria. Como é possível, com o mesmo vento que assopra do norte para o sul, um barco ir de leste a oeste? ou ir para outra direção, a chave é o leme, é a maneira como você posiciona o leme do barco, ele vai para uma direção totalmente diferente. Então pense nisso. Mude a direção da sua vida, que a sua vida vai mudar, mas isso vai levar um certo tempo. Não se esqueça disso, existe a questão do longo prazo. Nunca pense no curto prazo se você realmente quer enriquecer de verdade. E a sétima coisa, anotem aí é humildade. Humildade, como assim, Reinaldo? Eu não conheço ninguém que tem muito sucesso, sucesso extraordinário que não é humilde. E humilde eu não estou dizendo na maneira de falar, na maneira de se vestir, humildade em assumir que você não sabe tudo. Ter a humildade em querer aprender sempre. É esse nível de humildade que eu tô falando: quanto mais humilde você for, em querer sempre buscar o conhecimento, em querer sempre estar aprendendo, mais você vai crescer. Quando vem aquela frase na cabeça e você pensa, eu já sei isso, anota isso daí. Essa frase, o eu já sei isso, vai destruir a sua vida e vai destruir o seu negócio. Porque não existe nada que você já sabe porque tudo muda, o mundo está mudando, o mundo está evoluindo. Você sempre tem algo que você pode aprender. A mesma coisa você aprende algo e você faz de maneira diferente, porque isso faz parte da evolução. Então seja humilde em querer aprender, buscar conhecimento. Humildade em assistir esse vídeo, em parar para assistir esse vídeo, muitos acham que não precisam assistir um vídeo como esse. Mas eu sempre, sempre que tenho uma oportunidade de aprender algo, Novo, de conhecer algo novo, eu estou sempre aberto em querer aprender para poder crescer. E todas as pessoas que eu conheço são humildes no trato com as pessoas. Trate todo mundo igual. O dia de amanhã você não sabe. Aqui no Grupo Zanon eu trato igual, desde a faxineira ao diretor aqui do grupo. E eu trato todas as pessoas iguais, porque todos nós somos iguais e a gente nunca sabe o dia de amanhã. E Deus conhece o seu coração, nunca se esqueça disso. E Deus gosta de pessoas humildes. E humildade não tem a ver em você se vestir mal, é, falar errado, não tem nada a ver em relação a isso. Tem relação a conhecimento e a trato com as pessoas. Porque tudo o que existe de negócio nas empresas tem a ver com pessoas. E se você não saber lidar com pessoas e também é, motivar essas pessoas, o seu negócio não irá prosperar. Entenda isso. Se você pegar essa chave. Que o seu negócio, o seu sucesso está na mão de outras pessoas, não dá para você fazer tudo sozinho, você nunca vai prosperar. Para crescer de maneira exponencial e extraordinária, você precisa de pessoas junto com você. E nunca se esqueça, pessoal, quanto mais transformação você gerar na vida das pessoas, mais você irá enriquecer e prosperar. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e te espero na próxima. Até mais!